è nata mega ultime, e dipende anche dal canale di campionato, che arrivano a giocare e a casa do Galo. É a casa do Galo, para mim sempre foi. A gente jogou alguns jogos em Patinho, onde a torcida também é grande, mas o deslocamento e até pela característica do estádio, a Arena do Jacaré é mais um jogador do Atlético, principalmente nesse momento que a torcida tem nos apoiado, tem acreditado na nossa reação, e isso tem feito a diferença para a gente. Dos confrontos que seguem agora, os quatro últimos, no primeiro turno, o Atlético perdeu os quatro adversários. Fica assim uma expectativa de revanche, qual é a sensação, até mesmo pela necessidade que você tem de fazer aquilo? Eu acho que a necessidade ela é grande e ela preocupa a partir do momento que a gente começar a olhar para o que a gente fez de errado no campeonato, que foi ruim, e não olhar o que a gente tem feito agora no segundo turno. É inegável a melhora do Atlético, mas ao mesmo tempo o relaxamento não pode acontecer, porque o nosso objetivo está traçado há algum tempo, e a gente tem que conseguir esse objetivo o mais rápido possível, para que lá na frente a gente não venha lamentar algum erro que a gente cometeu no passado. Então é importante encarar esses jogos agora, principalmente o Curitiba, que é o próximo, com a decisão, como jogo da vida de verdade, porque independente do que aconteceu no primeiro turno, hoje ele é um adversário que pode nos atrapalhar, e isso a gente não pode deixar acontecer. Felipe, você estava aqui no time antes de tudo chegar e depois. Quando você chegou, era um time que estava ali já na grande rebaixamento, não tinha uma cara mesmo, assim, porque você fala assim, como é que era o time antes e como está hoje? Olha, antes o time do Atlético teve uma dificuldade muito grande durante o campeonato de se acertar, porque algumas mudanças ocorreram, e isso no time, por um lado, é ruim, porque o entrosamento ele é imprescindível numa equipe que precisa vencer, e isso tem acontecido na nossa vida desde antes da metade do campeonato. E como as peças foram mudadas com frequência, foi difícil atingir esse patamar de equipe competitiva. Mas hoje eu sinto o Atlético é um time mais competitivo, mais entrosado. O elenco tem encontrado forças e todos têm sido muito importantes, até porque nas ausências, eu acredito que os jogadores que têm entrado têm dado conta do recado, até aqueles que entram no decorrer do jogo. Então, a cara do Atlético hoje é de um time competitivo, um time parrudo, e que precisa vencer. Por isso, tem que jogar para frente, tem que jogar com garra e entender que esse momento é um momento que necessita de mais vontade do que muitas vezes a qualidade técnica. O Curitiba é um time que, apesar do ser, foge um pouco a característica do futebol pesado, combate. A gente sente o Marcelo Oliveira, o trabalho dele, é um time leve, solto, apesar de um jogador baixinho, de muita velocidade, principalmente no seu setor ali. É difícil encarar esse tipo de adversário porque, como você disse, é um estilo de jogo diferente do estilo paranaense até o gaúcho. O time do Curitiba ele joga muito bem pelas pontas, mas os jogadores que jogam aberto também sabem jogar por dentro porque são meias, né, de origem. Então o Atlético tem que entrar ligado para diminuir o mais rápido que puder e o mais firme possível esse espaço dos jogadores, não deixar dominar e progredir com a bola, até porque o resultado para a gente é muito mais importante nesse momento do que para eles, mas eles sonham ainda com a vaga na Libertadores e vem para vencer. Então, mais um motivo para o Atlético entrar ligado, concentrado e sabendo da importância desses 3 pontos aqui em casa. Em cima disso, Felipe, o Curitiba tendo essa chance, embora pequena, mas real, né, matemática, de chegar à Libertadores, tem tempo que ele vem aberto, vem para cima do Atlético, ou vai ser aquele time que vai ficar lá atrás, o Atlético vai ter que buscar uma brecha, vai ter que martelar o tempo todo? Eu acho que o Curitiba montou uma equipe esse ano que joga muito para frente, principalmente dentro de casa. Fora de casa é uma equipe inteligente porque sabe das características dos jogadores, são jogadores rápidos, tem um bom toque de bola e um bom contra-ataque. Então vai ser um jogo bastante cuidado, eu acredito, principalmente no começo do jogo,
porque a necessidade nossa de vitória é grande, mas eu disse também que todos nós sabemos que eles sonham ainda com a vaga na Libertadores, então eles também vão querer vencer, não vai ser só para cumprir a tabela. Então, vai ser um jogo difícil, a gente acredita que o Marcelo vai, como ele conhece muitos dos nossos jogadores, ele vai montar esse comandante que tenta nos neutralizar, mas o Atlético tem que saber sair dessa marcação forte do Coritiba, principalmente nesse início do jogo, como eu disse, vai ser mais difícil, e criar chance, aproveitar uma sensualidade, porque a gente sabe que tem muito, mas tem que colocar em prática para que a gente possa vencer esse jogo, que é tão importante para nós. Felipe, me fala um pouquinho dessa parceria com a torcida, mais uma vez, ingressos resgatados. Olha, como eu disse, a Arena do Jacaré é a mais próxima do Belo Horizonte, é um estádio menor. E, independente disso, a torcida do Atlético sempre comparece. No meio das suas duas, fica claro que a torcida faz total diferença quando está junto do time. E, mais uma vez, a gente espera que ela possa nos apoiar durante todo o jogo, possa acreditar do início ao fim, porque vai ser uma batalha, vai ser uma decisão. E acredito que a força da torcida, juntamente com a nossa garra dentro do campo, vai resultar num placar favorável após a partida. A notícia que vem lá de Curitiba é que o Curitiba vai pegar a leve com vocês para tentar presente com o Atlético Paranaense. Quais ficam os times? Eu acho que hoje bem possível, porque não há nada possível, mas isso é muito difícil acontecer, porque eu particularmente conheço o Marcelo e sei que é um cara de caráter, é um treinador de respeito e jamais vai influenciar os jogadores ou os próprios jogadores se influenciarem de que precisam entrar pensando em perder. Ninguém, nenhum profissional apoia assim. O Curitiba ainda sonha com uma Libertadores de 2012 e vai vir para vencer, porque o campeonato está acabando e eles também vão querer tomar. Então, para mim, isso não existe, e a gente tem que estar muito pelo contrário, ligado mais ainda, conforme a necessidade desses três pontos. Essa saída do Verona antecipada, do treino, machucada, preocupa? Eu realmente não vi o que aconteceu, mas espero que não tenha sido grave e que o Verona possa estar 100% na quinta-feira, porque é um jogador essencial para o nosso plano de jogo. Parece que você também é essencial. 29 jogos como titular e o mais incrível, assim, na minha opinião, um volante, apenas dois cartões amarelos. Qual é o segredo disso? Essa titularidade e toda essa técnica, né, como volante? Primeiro, agradecer a Deus por isso, né, e saber que se eu me acomodar, esses números tendem a cada vez serem piores. Também agradecer ao Cuca, ao elenco do Atlético, mas nesse momento eu penso em tirar o Atlético dessa situação e depois pensar no que eu fiz ou deixei de fazer nesse campeonato. Porque não adianta jogar muito, não ficar fora de jogo e aí acabar o ano e a gente ter o nosso objetivo. Então eu penso que o Atlético ficar na primeira divisão nesse momento é muito mais importante do que qualquer outra conquista individual de qualquer atleta aqui dentro. O Felipe, o Cuca fez várias alterações no treino de treino agora há pouco, várias opções que ele está testando. Você acha que ele fez esse tipo de mudança, vai mudar, porque o tempo é curto para poder ter partida depois de amanhã? Não sei o que ele tem pensado, mas nosso time, um todo, tem muita qualidade e muitas opções. E com a saída do Carlos e do Daniel nesse momento, a gente precisou mudar alguma coisa, porque era obrigado a fazer isso. E o Cuca testou algumas informações, testou a entrada de alguns jogadores, e essa dúvida está na cabeça dele, assim como está também na nossa. E todos nós jogadores temos que fazer o nosso melhor no treinamento, descansar bem, para que quinta-feira aquele que entrar em campo possa ser um jogador competente e que ajude o Atlético nessa batalha. Felipe,
sabe o que todo jogador quer, uma campanha campeã e tal, mas essa campanha do Atlético até aqui tem um lado bom de aprendizado, de passar por momentos ruins? Tem esse lado bom, mas esse lado bom só vai continuar sendo bom se a gente sair dessa situação de uma vez por todas, porque acaba sendo só o lado ruim, né? Se a gente vencer toda essa turbulência, acredito que poderemos tirar lições do que passou para que nos próximos anos, nos próximos campeonatos, a gente não volte a ter o mesmo sucesso, né, durante a maior parte da competição e passar por uma situação que não é boa para a gente. Galo, galo!